De acordo com as disposições Código de Normas e Procedimentos do Foro Extrajudicial da CGJ-GO sobre o Registro de Imóveis, será possível a abertura de nova matrícula de ofício, para saneamento, ou a requerimento do interessado, para proteção da intimidade, como no caso de alteração de nome ou de sexo, transportando-se eventuais ônus e mencionando-se no preâmbulo os atuais proprietários e no registro anterior à matrícula encerrada. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 792, parágrafo 5. Também será possível a abertura de nova matrícula de ofício, para saneamento, ou a requerimento do interessado, para proteção da intimidade, como no caso de alteração de nome ou de sexo, transportando-se eventuais ônus e mencionando-se no preâmbulo os atuais proprietários e no registro anterior à matrícula encerrada.